Santo Gar, opa! Está aí uma maravilha! Então, o que é que a foi aí? Preso lá na chapinha. Está bonita. Epá, mas a gente agora se calhar. Não, deixa os homens lá. É elétrico, é mecânico. Isso é lá em cima ao pedal, pá, não tem nada a ver com o corpo. Alguma coisa? É? Estou a ver, mas é pouco.